Fala galera, beleza? Antes da gente começar o vídeo, eu queria dar só uma explicação bem rápida. Que ultimamente, agora eu tô nesse modo de urgência, onde eu vou fazer os vídeos, muito vídeo de uma vez, então capaz de vocês verem dois, três, quatro vídeos nos mesmos dias. E assim, tirando os feriados, né? Desejo um feliz Natal pra todo mundo que tá assistindo. E eu não sei quando que eu vou voltar com as lives. Vou tentar reduzir um pouquinho mais o tempo de vídeo. Tô vendo que eu tô fazendo uns vídeos muito longos, principalmente do God of War, que foi 1 hora de vídeo. E bem, eu espero que vocês gostem. O vídeo de hoje é Sonic Adventure DX, a história do Tails. A primeira parte da história do Tails, a sexta parte do jogo. Falou e até a próxima. Fala galera, beleza? Aqui que tá com vocês é o Andrei e, bem, eu tomei um mini susto aqui. Por eu ter aberto o jogo na hora errada. E bem, o motivo de eu estar falando antes de começar é que eu resolvi não me segurar para fazer as lives pelo motivo da internet. Então, a gente vai voltar com Sonic Adventure DX Director's Cut. No caso, entupido de mod, né? No caso, entupido de mod, né? A gente vai estar jogando. Eu não sei. Eu não. Na verdade, eu não, nunca cheguei a falar, né? Mas eu jogo usando o mod de conversão do Dreamcast. Acho que é meio óbvio, né? Perceptível até. O mod de conversão do Dreamcast completo, incluindo modelos e texturas, a iluminação, o Better Tails AI e o sistema de câmeras original da primeira versão do Sonic Adventure do Dreamcast. Your character. E né? É agora ou nunca. Bora. Beleza. Everything's working great. All systems go full speed ahead. Uh-oh, what's this? Jesus amado. Boy, you're lucky I saw you come down. So what went wrong anyway? It's not like you to crash like that. Yeah, it's just that I'm testing a new prototype power supply, and it's not fully compatible yet. You can always borrow my plane, the Tornado, if you want.
stints on it. But if I can make this work, it'll run circles around yours. Check out this power supply! It's a Chaos Emerald! No way! I was lucky to find one of the 7 Chaos Emeralds. They have unlimited mystic powers. Now I want to harness that power to fly my plane. Let's go to my workshop in the Mystic Ruins, and I'll show you what I've been working on. We'll go to the station, hop on a train, and get there in no time. Bom, vamos, né? Antes de eu ir, é que eu tô só olhando as coisas aqui. A câmera desse jogo é um caos. The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon. Certo. Beleza, vamos lá, Egg Hornet. Ele é um boss extremamente fácil. E aqui ele é fácil e eu tô apanhando, né? E aqui eu vou estar ensinando o meu esquema pra matar ele. É assim, não tem nada fixo porque eu não tenho nenhum power up. Mas é o jeito que eu curto fazer. Aqui não tem muito segredo, a gente só desvia dos mísseis, espera ele ir. Ele dá uma de louco e pular nele. Isso. Ele vai disparar nos mísseis, a gente só tem que tomar cuidado mesmo pra não ser acertado. Ele vai olhar assim, vai dar uma esperada, carregou. Vem. Acabou. Não tem segredo. Tá aí o primeiro boss derrotado. Increases every time I give him a Chaos Emerald.
All he needs is 7 emeralds to become invincible. He will turn Station Square into rubble, upon which I will build the ultimate city, Robotnik Land. You ready, Chaos? Let's go. Come on. Thank goodness they're gone. Good riddance. We can't let that monster get any bigger. It could get ugly. You're right. Chaos must be stopped. And he can be if we keep him away from more emeralds, right? So what do you say, Sonic? Let's find the Chaos Emeralds before Eggman does. Beleza, né? Eu não tive muito que explicar dessa cutscene. Só queria apontar alguns pontos. Mas antes disso, vocês sobem essa escada aqui, vocês pegam essa pedra que a gente vai abrir a Wind Valley. E voltando aos pontos que eu queria dizer. Primeiro, o Tails é um idiota por segurar a esmeralda daquele jeito. O cara tem bolso infinito, mas não dá nem pra explicar. Segundo, que o Robotnik também é outro idiota, vai contar o plano pros caras. Beleza. E tem muito falatório, cara. 3 cutscenes seguida. Vamos lá. Pera aí. As fases do Tails, o esquema deles é o seguinte. Quem já jogou sabe, ou quem já viu sabe. É um esquema de corrida. Quem chegar primeiro no final da fase ganha. Você só corre por certos trechos das fases. Não é uma fase inteira. Com menos... com menos fases completas. E cara, Wind Valley não tem muito segredo, é só você fazer o caminho e pegar o máximo desses anéis verdes. Quanto mais desses você pegar, mais longe você vai, porque o Tails não voa muito longe, por conta própria. Fora que ele é lento pra caramba. E bem, a Wind Valley também, ela também, essa, o terceiro ato dela não é algo complicado. Ela, a gente já estamos no final da fase. Beleza. Você venceu. Não matei um inimigo. Também não achei, eu fiquei com preguiça de matar. Encontre a esmeralda antes do Sonic. The train headed for Station Square will be departing soon. Bom, agora o que a gente faz? Agora a gente tem que ir lá pra... quer ver, ó? É Cassinópolis agora, é. Ou é pra... é pra... a gente vai pra perto de Cassinópolis. E a gente vai pegar... a gente vai pra Cassinópolis agora. E aqui ela é só a parte do esgoto. A gente vai tentar chegar na esmeralda que tá no esgoto. Antes do Sonic. Como sempre. É, aqui também o máximo que eu posso recomendar é vocês voarem o máximo possível, porque o Sonic é um lazarento. O miserável me fechou a porta 2 vezes na minha cara, vocês viram. Bom, vamos lá. Ah, Jesus, vamos. Ok.
corredor também não tem muito segredo não. Aqui a gente só vai e tenta não ficar batendo as paredes. Sonic tentando fazer spin dash que nem doido. Meu Deus. Socorro. E ganhamos. Beleza. Também não teve muito segredo não. Mas eu admito que mais um pouquinho ali eu tinha perdido. O objetivo C desta fase: encontrar a esmeralda antes do Sonic. 16 emblemas. Vamos que vamos. Pega, pega. Não, não. Ah, que isso? E olha, os caras tão altíssimos no veneninho do Eggman. Sonic, what happened to the Chaos Emerald? Eggman got one of them, but the other one's safe. He must be getting desperate. Now the Emerald count is 2-1 and Eggman's winning. Let's get a move on. Beleza. Daqui o que a gente faz? Como a gente viu ali a rocha da Scab, a gente entra aqui nesse beco. E vamos embora. Opa! Já teve uma vez que eu tava jogando e a pedra sumiu da minha mão. Eu não tô nem zoando. E bem, como vocês viram, a parede ali misteriosamente rachou. A gente vem nesse caminho aqui, né? Larga a pedra no pedestal. E como eu falei, as fases do Tails são apenas uma porção do que a gente joga com o Sonic. No nosso caso vai ser somente a parte da prancha na Ice Cap. Come on, Tails. See you later, Tails. Amo, Tails. Jesus, o controle disso daqui é horrível. Ai, meu Deus. Para de falar, Sonic. Um pouco a pouco. Ah, ele ali, ó. Dá pra ver ele. Cara, aqui é um... Olha, é um fuso de lascado. O que eu recomendo vocês fazerem também é, além de desviar das merda que vem no caminho a 200 por hora, é sempre quando vocês chegarem na ponta da rampa, fazerem a manobra especial. Ela dá um grande boost de velocidade, por mais que seja temporário. Só que essa câmera aqui também não colabora em nada, cara. Ah, e claro, se essas explosões te pegar, se elas caírem em cima de você, elas se machucam, tá? Só pra deixar claro. Errei. Tá. Cara, tem que tomar cuidado, mano.
vindo por cima tinha me dado até mais sorte. Mas beleza. Chegamos. Lá vem o Sonic ali, ó. That wasn't too bad. E bem, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Muito obrigado a vocês que tiveram que assistiram. E se vocês puderem me apoiar aí, deixa um gostei, se inscreve no canal e compartilha aí pra galera. E a gente vai terminar isso daqui cedo ou tarde, mas cada vez que a gente joga fica melhor ainda. Muito obrigado, falou e até a próxima. Tchau.